E aí galera, beleza? Aqui é o Durizzi trazendo mais um vídeo para vocês. E com o lançamento da atualização do Windows 10 a 20H2, a Microsoft está impedindo o acesso ao painel de controle na parte de sistema, a versão é antiga, galera. Sabe quando você vai lá no painel de controle, sistema e segurança, e depois em sistema? Tinha aquele layout antigo, bonitinho, né? Agora, quando você vai acessar lá, você é redirecionado para uma nova interface, né? Ficou bem intuitivo, bem simples mesmo, mas eu tenho saudade da antiga, galera. Eu prefiro a antiga ainda. Então, nesse vídeo, eu irei ensinar como voltar para o sistema antigo, galera. Então, Olá pessoal, deixa seu gostei, inscreva-se no canal e ativem o sininho. é isso aí, galera. Deixa seu gostei, inscreva-se no canal, ative o sininho e vamos lá para o vídeo. Beleza, galera? Estamos aqui no PC e vamos lá. Vamos aqui em pesquisar, vamos escrever painel de controle. Só para mostrar para vocês, vamos em sistema e segurança. Sistema. Olha só, joga para essa nova interface aqui do Windows 10. Ficou bem bacana, bem intuitivo, né? Bem fácil. Aqui já aparece o nome do dispositivo, processador, RAM instalado, a sua memória RAM, o ID do dispositivo, o ID do produto, o tipo de sistema, se é 64 ou 32 bits. Bem fácil, né, galera? Ah, mas Doriz, eu quero usar aquela interface antiga, que era mais legal. Eu não gostei muito dessa. Então vamos lá. Vamos fechar. Vamos ir aqui no menu Iniciar, meu computador. Vamos aqui no disco colocar o C. Eu vou criar uma pastinha aqui. Vocês podem criar em qualquer lugar, beleza? Vou clicar com o mouse direito. Vamos em novo. Pasta. Vamos dar um nome aqui. Sistema antigo. Vou entrar na pastinha aqui, clicar com o mouse direito, vamos em novo, vamos em atalho. Vamos colar o seguinte código aqui. Vamos escrever Explorer, espaço, shell, três pontinhos, abre e fecha chaves. E vamos escrever o código aqui, que é o BB06C0E4, hífen, D293, hífen, 4F75, hífen. 8A90 hífen CB05B64 77EEE. Show de bola! Vamos avançar. Aqui digite um nome para o atalho. Vocês podem colocar qualquer nome, né? Eu vou colocar sistema. E vamos concluir. Show de bola! Podemos clicar com o mouse direito. Propriedades, alterar o ícone, né? Vocês podem escolher aí. Eu vou colocar esse do computador. Vou dar um OK e aplicar. Eu posso criar um atalho aqui também, aqui no menu Iniciar, né? Clica com o mouse direito, fixar em iniciar. E show de bola, está aqui, ó. Vamos abrir e tchan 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 tchan. O painel de controle, o sistema antigo aqui, galera. Esse sistema aqui é da hora, né? Eu sempre gostei desse layout aqui. Aí vocês podem usar normal, né, galera? Aqui no gerenciador de dispositivos, configurações remotas, proteção do sistema e assim vai. Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu gostei. E lembrando que o código está aqui na descrição, beleza? É isso aí, valeu!